O Sapateiro. Rússia, 1885. Feliz Natal, meu amor. Mikhail! Mikhail Leskov! Martin Navdyevich, está muito frio aqui fora. Por favor, vamos entrar. Oh, não. Preciso voltar. Aos negócios? Então vamos. Vamos. Aqui está. Aí. O dinheiro. Não precisa contar. Eu não roubaria. Há um homem em Novgorod que me pagou 25. Acho que esse é o novo preço. Você disse 17. Não posso lhe dar 25. Então você pode comprar de outro? Só se eu fosse para a fazenda do Tushev. Mas a viagem para lá leva 2 dias. Então 25 não é tão mal assim. E a viagem é mais curta. Você é um canalha. Você aproveitaria mesmo de um idoso? Quer que eu morra de fome? Então você prefere que eu passe fome? Você não está com fome! Você é rico! Eu faço pra você. Por 24. Só porque é meu amigo. Você não é meu amigo. Você é um ladrão. Então não podemos fazer negócios. Espere. Tonisha. Ele irá visitá-lo. Tonisha? Tonisha! Tanisha! Oh, deixe-me ajudá-lo, senhor. Saia! Não, não, eu lhe ajudo. Saia! Eu não preciso da ajuda de ninguém. Não parece. Quer que eu carregue suas coisas? Eu não preciso de ajuda.
Danisha! Sapateiro! Eu estou esperando há mais de uma hora. Eu deveria estar me arrumando para o Natal, mas estou aqui congelando. Perdoe-me. Entre, por favor. Falta pouco para terminar. Ainda? Deve estar brincando. As botas eram presente de Natal. E vão estar prontas para o Natal. Por favor, sente-se. Senhor, não quero passar a véspera de Natal com você. Quer que eu acenda a lareira? Eu só quero as botas. Aqui está. Um par de botas perfeito. Finalmente. Um pedido de desculpa seria bom. Martin, querido, acorde. Danisha. Quem é? Ah, é você. Vá embora. O senhor é sapateiro, não é? Tenho muito que caminhar. Minha bota estragou e preciso descansar. Por favor. Tem que pagar adiantado. Pode entrar. Descanse aqui enquanto conserto sua bota. Obrigado, senhor. Me dê sua bota. Ah, de qualidade. Gosta do frio? Acho que está mais quente lá fora. Sim, eu gosto de frio. O que você acha? Por que não faz algo útil e acenda a lareira? Ah, claro.
Por favor. Sem assoviar. Que família mais linda. O senhor é um homem abençoado. Coloque de volta. Como se chama? Me chamam por vários nomes. Já sei até por quê. Você não vai me dizer seu nome. É alguém famoso? Escapou da prisão? Não. Pode-se dizer que sou um homem de dores. Como o senhor. Você não sabe nada sobre mim. Meu nome é Pedro. Minhas meias estão molhadas. Posso secá-las ao fogo? Como quiser. Você estava me contando sobre sua família? Não estava. Eles já se foram. Eu sinto muito. Minha esposa Danisha morreu ainda jovem. Criei meu filho sozinho. Esse é um fardo muito pesado. E seu filho mora perto? Mas você verá sua esposa novamente. O quê? O que disse? Você acredita, não é? Eu acredito que quando Deus levou a minha querida Danisha, ele me abandonou. E o meu filho me deixou também. E você vai continuar guardando essa mágoa? Que mágoa? A distância entre você, Deus e seu filho. Há distâncias que são longas demais para cruzar. E já estou velho. É interessante ver como o sofrimento e a perda podem levar alguém tanto à esperança quanto ao desespero. Talvez Deus recompense a quem ele ama e pune o restante. Você ainda ama o seu filho? Ah! Ai, ai. Aqui. Sua bota está pronta. Você tem muito que caminhar. A bota ficou excelente, senhor. Boa viagem. Feliz Natal, Martinha Vidiate. Lembre-se do amor do Salvador. Ainda há tempo, Martim.
Ah! Olhe, Martinho. Boa noite, Martin Avdate. Boa noite, Sônia Ushenko. Está com sorte. Ainda tenho muitas coisas boas para o Natal. Martin? Você está bem? Só um pouco cansado. Muito pouca comida. Aqui. Por favor, leve isto. Obrigado, Sônia. Não, não! Assim, tem que medir sempre. Quantas vezes tem que lhe dizer que a diferença entre a nossa sobrevivência e a fome é uma medida correta? Não podemos desperdiçar, não podemos! Filho, quantas vezes eu já lhe disse isto? Você não me escuta. Você não me escuta. Porque Deus amou o mundo de tal maneira que deu seu Filho unigênito. Tanisha! Tanisha! Ele está aqui. Depressa, ele está vindo. Tanisha, como eu sinto a sua falta. Ele vem, Martin. Por que ele está vindo?
Ele se importa. Deixa eu entrar. Vou morrer? Não estou pronto. Ele vem, Martinho. Mas e o nosso filho? Sapateiro, mas que surpresa. Perdoe-me, Sr. Kolov. Entre. Obrigado. Já lhe disse antes, não há nada que possa fazer. O aluguel está atrasado há meses. Ele me disse que vai pagar depois da colheita. Mas eu não sou burro. Não haverá colheita alguma. Ele é um péssimo fazendeiro. Deveria voltar a ser sapateiro. Por favor, eu pagarei por ele. E por acaso você pagará com sapatos? Não, não. Aqui, juntei dinheiro. Eu só preciso vender mais um par de botas e terei todo o dinheiro que ele lhe deve. Por favor. Sinto muito. Não vou aceitar seu dinheiro. Por favor, não tome a fazenda dele. A fazenda é minha. Além disso, outro inquilino chegará logo após o ano novo. Kolov. O senhor também é pai. Por favor. Por favor. Seja compreensível. Venda as botas. Volte com a quantia completa. Sim, sim. Vou deixar esse dinheiro de entrada. O senhor tem minha palavra. A minha família está esperando. É Natal, Martin. É claro. Martin? Agora não. O quê? O quê? Danisha, o que eu faço? Alexander Tepanovich, entre, aqueça-se. Obrigado, é Natal, mas... entre. Está mais frio aqui dentro do que lá fora. É. Um momento. Obrigado. Aqueça-se enquanto termina um trabalho. Parece que o frio está mais forte este ano. Pior a cada ano. Eu acho que é a velhice. Sim. Nós dois já estamos velhos. Acredito que esse é meu último Natal. Você ainda é forte. Stepanovich, você acredita em Deus? É claro. Minha falecida esposa veio a mim em um sonho. Ela disse que ele... me visitaria hoje. Ele? Nosso Senhor? No dia do seu nascimento? Você é um abençoado. Abençoado? Oh. Temo
que se ele vier me ver, não será com um sorriso no rosto. Depois que minha esposa faleceu, eu me perdi. Estava com raiva. Culpei a Deus. Fiz o melhor que pude para criar meu filho. Aqui está, Anton. Filho, você tem que comer. À medida que ele foi crescendo, nossas diferenças também cresceram. Eu decidi que eu estava certo e que ele estava errado. E quando ele decidiu partir, eu não fiz nada para impedi-lo. Depois de um tempo, ele voltou. Ele chegou com sua esposa e um neném recém-nascido para tentar reconciliar-se. Mas eu estava com muita raiva e os expulsei de minha vida. Essa foi a coisa mais estúpida que eu já ouvi. Sim. Mas a pergunta é: se nosso Senhor não está vindo para punir-me, então por que virá? Talvez está vindo porque te ama. Obrigado pelo lugar quentinho. Tenho muito o que fazer. Espere. Para você. Não, eu não posso. Experimente. Elas são boas demais para mim. Não, pode vestir. Feliz Natal. Posso lhe pedir um favor? Sim, qualquer coisa. Quando você passar por aqui amanhã, você pode entrar e ver se estou morto? É que eu não quero feder. Não quero que me vejam assim. E quando vir meu filho, pode avisá-lo que tudo isso é para ele? As ferramentas, a oficina, tudo. Faz isso para mim? Posso lhe pedir um favor também? O quê? Quando eu passar por aqui amanhã, se você ainda estiver vivo, pode me dizer o que o nosso Senhor disse. Mas claro. Feliz Natal. Feliz Natal.
Ele vem como um bebê? O que está fazendo sentada na minha porta? Não seja tola. Vai congelar. Entre, vamos. Sente-se. Aqueça-se. E aqueça o bebê. Obrigada. Você não é daqui, é? Não, eu vim de muito longe. O meu marido é soldado. Não sei onde ele está. Você deve estar com fome. Aqui, não, coma. Não vim mendigar. Só preciso me aquecer. A sopa lhe aquecerá. Poderia fazer a gentileza de segurar minha filha? Essa é a melhor sopa que eu já comi. É, a fome é um ótimo tempero. Então, o que lhe trouxe aqui? Um emprego. Ontem eu fui contratada como cozinheira. Mas eu só começo semana que vem, então vim à cidade procurar alojamento e comida. E encontrou algum lugar? Coma. Coma, vai se sentir melhor. Minha esposa, Danisha, teria gostado de você. E você teria gostado dela. Oh, continue comendo. Isso. Calma. Obrigada. Foi um longo dia. O senhor está bem? Não sei. O passado veio me visitar. Nós temos que ir. Não quero atrapalhar o seu Natal. Espere.
Esta manta era da minha esposa. Ela gostaria que eu lhe desse. Vai proteger-lhes do frio. Isso aqui, leve este broche à viúva Svetlana. Ela abriga viajantes. Fica logo do outro lado da igreja. Não é difícil de achar. Isto vai cobrir o alojamento até que comece a trabalhar. Martim. O Senhor nos salvou. O Senhor é um bom homem. Feliz Natal. Espero que ele não chegue com fome. É ele. Rápido, rápido. Deixe-me ir! Seu ladrãozinho! É pelo que você roubou! Não fui eu! Mentiroso! Eu mesma vou bater em você! Você! Foi você que roubou meu pão. Vou ensiná-lo a não pegar o que não lhe pertence. Parem! Parem! Saia da frente, sapateiro! Ele merece! Parem! Eu ainda não terminei! Saia da minha frente! O que ele fez para merecer tudo isso? Ele roubou maçãs do meu depósito de Natal! E ontem, ele roubou pão da minha cesta. Seu ladrãozinho! Esperem, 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 esperem. Aqui. Pelas suas maçãs. E você, Jacob? Isso pelo seu pão? Não é pelo dinheiro. Ele tem que aprender uma lição. Ele certamente tem que aprender uma lição, Jacob. Mas isto aqui cobre o custo do pão? Quem mais sofreu nas mãos deste criminoso? Nikolai. Você levantou a mão. Isso é suficiente? Feliz Natal, senhor. Quem mais? Natasha? Você realmente roubou de todas essas pessoas? Homens de verdade nunca roubam. Homens de verdade trabalham. É só procurar.
que você encontra trabalho. Por que você roubou? Estava com fome. Seu louco. Aqui. Então ele veio. Deus. Pai. Eu... fui um tolo e estava errado. Perdoe-me. Eu não sou um homem bom. Eu não sou um bom pai. Mas eu amo meu filho. O quê? O que posso fazer por ele? Não tenho dinheiro agora. Ele precisa de você, Martin. Não do dinheiro. Você. Filho, perdoe-me.
Desculpa. Vamos, pai. Entre. Ele disse que não era tarde demais. O Sapateiro. Esta produção foi possível graças ao generoso apoio de Rexen, Ruth e Mão e do Conselho Administrativo da BYU TV.